chegou uma mensagem. Preciso encontrar essa abadesa Wulfilda.
Vá, olhos meus. Diabo! Hamer! Foram os daneses! São sempre os malditos! Faça eles pagarem com o Veregildo pelos mortos que agora sujam os campos! Bom senso, por favor. O que os daneses ganhariam com a matança de pobres fazendeiros? Olhem! Um danês imundo! Por que não perguntamos? Eu nem toquei no seu gado. Vocês estão piorando a situação. Os saxões lutam como cachorros doidos para se protegerem. Não dá para culpar. Obrigada por controlar a situação, Advena. Qual é o seu nome? Eivor, do clã do Corvo em Mércia. Vulfilda, abadesa de Barkin e investigadora de mistérios. Me pergunto se estamos aqui pelo mesmo motivo. Sim, para analisar a obra do diabo. Mas por que uma danesa se importaria com o que acontece a camponeses saxões? Se tiver um lobo ou urso raivoso à espreita, eu o mataria.
A culpa sempre recai no meu povo por essas carnificinas. Isso é muito bom, Eivor, do Clã do Corvo. Dê uma olhada na matança e me diga que tipo de bicho raivoso causou isso. Posso começar pelas vacas mortas. Mordidas, mas de nenhum animal que eu conheça. E o cadáver está coberto por um mofo estranho, mas os ferimentos são recentes. Você aí, o que atingiu o pobre animal? Foram os daneses. Como tem tanta certeza? Foi o bando de guerra de Hrothgar. Eles estão escondidos naquela velha igreja, causando desgraça para nós. Guerreiros não costumam andar por aí matando vacas leiteiras. Além disso, soube que há um bicho à solta. Sangue úmido como orvalho. Onde vai dar? Pelos deuses, que tipo de bicho lançou aquela pobre criatura lá em cima, matando-a? Um Jotun fez isso. Eu vi. Grandão é... São muito corajosos em se aproximar desse quadro de horror. Eu vi, guerreiro. Eu vi. Aconteceu de noite e eu vi tudo. O que você viu? Um lobo? Um urso? Talvez um cão raivoso? Foi um Jotun, grande como uma árvore. E ele ficou rindo enquanto rasgava e lacerava. Ele berrou seu nome. Grendel! Um Jotun fez isso. Que tipo de animal deixa mofo reluzente sobre caças recém-abatidas? Mas a mulher pôs a culpa no Hrothgar, seu bando de danizes. Será que eram homens? Seja quem for, eram fortes o suficiente para jogar um animal estraçalhado no telhado. Mas a menininha disse que a criatura era um gigante, dizendo se chamar Grendel. Pode ser obra de um bando de danizes embriagados, ou... Preciso falar com a Vulfilda sobre as pistas. Olha só. Vulfilda descobriu o possível falando com os moradores sobre os animais mortos. E qual é a sua opinião sobre o mistério? Ainda acredita que um lobo ou um urso fez isso? Isso não é obra de uma criatura da floresta. As mordidas, o mofo... Muito estranho. Então admite que isso é obra do diabo? Ou um dos seus dragões de madeira ganhou vida? Abates assim não apontam para um demônio ou dragão. Deve ser um homem ou um bando deles. A menina mencionou um nome. Grendel. Não. Nenhuma mão mortal conseguiria rasgar a carne assim. Você sabe disso. Já vi o pior que homens são capazes de fazer. Coisas mais sangrentas que isso. E esses homens vagueiam à noite, matando gado pelo caminho? Pois é. Esse detalhe não sei explicar. Esses ataques já aconteceram 3 vezes. Em todas elas tinha mordidas, fraturas e rastros de mofo. Algo sinistro zanza pela Anglia Oriental. Alguns outros animais foram atacados na floresta nordeste daqui. Então vamos. Por aqui, podemos achar mais pistas. Deve estar aqui, nas árvores adiante. Sente o cheiro? Fede à morte e ao mal. Conheço bem esse cheiro. Carniça e morte. O fedor do Loki.
loucos! Me salvem! O massacre atraiu uma batida de loucos caídos. Os lobos acabaram mordendo você? Não. Não estou ferida. Obrigada, Danês. Eu te julguei mal. Tudo bem, mas conte o que aconteceu. Esses animais apareceram procurando carne fresca. Quer dizer, por que é que está aqui no meio do gado abatido? Eu estou procurando minha melhor vaca leiteira. Ela sumiu. E você a encontrou? Não, mas eu achei um machado Danês. Pertence a Hrothgar, líder do bando de guerra. Tem certeza que esse machado é dele? Sim. Ele sai a brandi-lo pelo vilarejo, exigindo cerveja. Vou falar com esse Hrothgar e o bando de guerra dele. Aquela mulher afirma que um bando de guerreiros praticou a matança. Não temos outras pistas. Conheço os homens que ela falou. Estão ficando na igreja perto da fazenda Brisley. Vem, vamos achá-los. O líder deles, Hrothgar, é um grande homem para um pagão. Não é matador de gado. Você tem opiniões curiosas, Vulfilda, e uma mente particularmente aberta. Digo mesmo de você. A maioria dos hereges apontaria para feitiçaria ou monstros, mas você busca uma causa terrena. Já vi muitas coisas estranhas, mas as respostas costumam estar por perto, às vezes ocultas. Verdade. Mas nesse caso a igreja me incumbiu de explicar o inexplicável. Às vezes isso provoca ideias profanas. E a sua igreja aceita suas ideias profanas? Eles toleram. Lúcifer é um enganador. E o próprio Deus age de maneiras misteriosas. Então devo ficar aberta a todas as possibilidades, mundanas e sobrenaturais. E é por isso que você tolera um herege como eu? Talvez. Ou talvez todos nós, hereges e cristãos, nos encontramos nos vincos de um mistério maior. Tem algo errado, Eivor. Os homens do Hrothgar são bagunceiros, mas está tudo muito quieto. Pra trás, sacerdotisa. Foi um ato de guerra. Hrothgar e seus homens, eles eram bons comigo. Tome cuidado, Vulfilda. O assassino pode estar por aqui. O líder deles, Hrothgar. Não estou vendo ele entre os mortos. Vou encontrá-lo. Veja, mais mofo recente. O mesmo que no campo, nas vacas. Os moradores dizem que é a marca do diabo. O que você acha, Eivor? Acho que encontrando o mofo, encontramos o assassino. As mesmas marcas de antes. Mordidas, um massacre. Não são feridas de armas. Que tipo de demônio é capaz de abater tantos guerreiros armados? Eivor, olha ali, mais sangue. Alguém rastejou até o sótão ou arrastou um corpo pra lá. O Hrothgar às vezes dormia no sótão. Você já olhou lá em cima? Pra trás. Pra trás, eu falei. Ainda consigo ferir. Você é o Hrothgar, líder desse bando de guerra? Eu sou.
saqueador de Finnmark com orgulho. Pelo pouco tempo que ainda tenho. Trago más notícias. Seus guerreiros sucumbiram. Quem ou o que fez essa barbárie? O monstro fez isso. Ele nos matou enquanto gargalhava. Gargalhava! Quebrou meu machado e me feriu. Eu rastejei aqui para morrer. E o que era? Conseguiu ver? Um Jotun horrível. Criatura da noite das margens do mundo. Ele falou, disse se chamar Grendel. E disse que voltaria. Ótimo. Vamos esperar ele voltar aqui. Eu e você. Eu não. Meus ferimentos são graves e meu espírito vai zarpar. Mande-o para Helheim. Por mim. Vá com as mulheres aladas, amigo. Vou dar um jeito nesse Grendel. Seja lá que tipo de monstro ele é. Espere. Guerreiro, tinham dois. Se esconda para não espantar o demônio quando ele voltar. Vamos esperar aqui até ele se mostrar de novo. Descanse, guerreiro. Vou manter vigília com oração. Vulfilda, parada. Algo está se mexendo. Brincar. Grendel só quer brincar. Você machuca Grendel. Mama, eu quero ir para casa. Por tudo que é sagrado e radiante, que tipo de monstro é essa coisa? Não é monstro, é um homem. Estranho admitir, mas esse Grendel é... era um homem. Mas de onde ele surgiu? Todos os homens têm mães. Esse aqui chamou a sua, no fim. E todos nós, até os mais horríveis, têm almas. Ó, Senhor, perdoe este... homem, seus pecados e conceda-lhe sua graça e amor perpétuo. Mofo por toda parte. Fique aqui, Vufilda. Vou seguir esse rastro. E que a luz perpétua brilhe as mulheres. Que todas essas almas descansem em paz. O Grendel deve ter seguido o Mofo até aqui. Mas de onde? Trilha leva ao sudoeste. Mais mofo. Estou no caminho certo. Thank you.
A origem do mofo deve estar perto. Rastro de mofo dá nesse buraco. Que fedor! Oh. Essa mulher está falando do filho, Grendel. Os deuses vieram um destino cruel. Minha cabeça nada em sonhos febris. O que aconteceu? Grendel! Grendel! É você mesmo! Responde! Uma chave? Apropriada, mas... para que serve sem fechadura? Você mentiu sobre os daneses.
para proteger meu menino. Ele nunca quis machucar ninguém. Mas os outros não enxergavam isso. Seu corpo crescia, mas a mente não. Ele era meu menino. Meu querido Grendelzinho. A Vulfilda precisa saber da verdade. Abadesa. Eivor, você sobreviveu. Ainda bem. Matei um monstro que não passava de um homem. Depois achei sua mãe e a matei também. A mãe dele? Ela me golpeou no escuro e eu me defendi. Mas não foi nada heróico da minha parte. Pobres almas. Vou rezar por elas esta noite na Abadia Barkin. Já vai embora? Preciso ir. O bispo quer ouvir o relato completo sobre a fera da Ânglia Oriental. Deixe meu nome fora da história. Não quero que lembrem de mim por isso. Entendido. Talvez funcione melhor em uma canção. Me arrisquei nos versos quando jovem. Talvez seja a hora de empunhar a pena de novo. Mas que história devo escrever? Toda a verdade disso pode ser difícil de acreditar. Escreva uma reconfortante sobre heróis e monstros. Pois a verdade nua e crua de tudo, costuma ser difícil de digerir. Corta como um vento norte cruel no pescoço. Que Deus nos salve, Eivor. Vou embora. Mas escrevo pra você assim que meu poema estiver concluído. Adeus. Obrigado. E adeus pra você também, Vulfilda.
Escreva uma boa história.